Então, caríssimos, que nesta noite em que a vibração de Xangô, de São João, que as fogueiras, a madeira com o fogo está estabelecida dentro da cultura de vocês, nos festejos juninos, que aquele fogo seja um símbolo de transmutação. Quando vocês olharem para a fogueira, que vocês possam colocar tudo aquilo que vocês não querem mais, que estejam depositados na vida de vocês. Coloque as suas angústias, os seus problemas, os desafios que vocês querem que a força do fogo, a força de Xangô, a força da justiça, faça e empreenda na sua jornada. E tenho certeza que o fogo, por meio dos seus guardiões sagrados, das suas guardiãs sagradas, resplandecerá os aprendizados necessários e destravará tudo aquilo que for possível para você vivenciar uma vida com maior plenitude. Assim seja, não é, caríssimo?